E aí galera, mais uma aula do Cordas e Música. E hoje nós estamos aqui com a música The End of Hearts do Killswitch Engage, que é uma banda de metalcore. Você que gosta aí de metal porradeiro, chegou a sua vez. Então, essa bateria foi gravada pelo Justin Follen, né, que é o batera do Killswitch, o segundo batera e o atual batera também, né? Pô, uma banda de metalcore aí do final dos anos 90. Esse disco foi gravado em 2004, né, que foi o grande boom da banda aí, né, que venderam aí 500, mais de 500 mil cópias desse disco, gravaram DVD e tal. E é uma música, além de ser um metalcore pesado, tem uma melodia muito bacana, muito marcante. E além de ser uma baita de uma música, tem também uma linha de bateria muito interessante. Eu torno a dizer, né, todas as aulas aqui eu sempre falo sobre as linhas de bateria, sobre você construir uma história com a bateria, né? E o Justin construiu uma história muito bacana nessa bateria. A bateria é muito bem organizada. Nós não temos aqui muitas variações. A gente tem aqui da parte A. A gente tem aqui basicamente um, dois, três. Três padrões de groove, vamos dizer assim. Três ou quatro padrões, porque um tem um ride aqui. E é bem tranquilo de tocar, ok? A música 120 BPM, um andamento relativamente confortável para tocar. Você acompanha comigo aí com a partitura que a gente vai começar a aula, ok? Logo aí na introdução, a gente tem esses ataques em semínimas aí. Para você que fica aí no susto tentando acertar o ataque e tem uma dificuldade de contar, é muito fácil. Você tem uma semínima no primeiro compasso, aí você tem o segundo, o terceiro compasso em branco, pausa. E aí vai acontecer uma semínima lá no tempo 3 do próximo compasso. Ou seja, você tem 1, 2, 3, no quarto tem uma semínima também no tempo 3. Ok? Semínima no tempo 1 no primeiro compasso, semínima no tempo 3 aí no quarto compasso. A introdução é basicamente isso, ok? Eu vou tocar uma vez contando aqui para vocês entenderem melhor, ok? Vamos lá. 3 e 4. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ok? Isso acontece duas vezes. Tem um ritornelozinho, essa barra dupla com dois pontos que você está vendo na partitura, ok? E aí a gente entra no groove, que é praticamente o groove da música inteira. Ele fica muito marcante. E tem uma terminação na perna esquerda com esse bumbo aí duplo aí. Isso é bem interessante, porque pra gente que é destro, às vezes você tem a perna esquerda fraca e não consegue trazer uma precisão para isso. Inclusive tem vários exercícios de bumbo que você pode fortalecer a perna esquerda. Você pode estar conferindo nas aulas de bumbo que a gente vai estar lançando aí no site do Cordas e Músicas, ok? Vamos à parte A, com o crash aqui, ok? Tocado lento e essas semicolcheias. Você vai acompanhar na câmerazinha no pé aí a terminação na perna esquerda, ok?